Aqui com mais um vídeo, dessa vez vou estar fazendo não sei se eu falo que é um vlog. Eu vou estar resumindo praticamente o que eu vou fazer hoje, né? Eu vou... marquei aí com um amigo aí de jogar um rock band na garagem do prédio dele, e vocês vão estar acompanhando aí de casa aí, demorou? No momento eu vou... tô desarrumado, né? Vou tomar um banho, vou ficar arrumadinho aí e vamos resolver as paradas agora. Vamos guardar essas coisas. Achei um cabo que tava sumido por aí. Olha a minha placa de captura da antiga. Acho que já nem pega mais. Pronto, agora que eu já achei o cabo que eu tava precisando, vamos agilizar. Agora a gente vai lá na açougue comprar as carnes pra churrasqueira elétrica. Já tô arrumado. Aí. Guarda aqui. Também ali, isso é ali, carteira, máscara, celular, headset que guarda aqui. Bora, gente, vamos lá. Borenzola, Borenzola, Borenzola. Borenzola. E o baterista da banda Marcão e os cara. Marcão? Marcão e os cara? Você não sabia? Ele não sabia! Como é que eu sabia? Vocês nunca me falaram, gente! Caralho, você participa! Intruso! Vamos lá, a gente vai comprar os negócios e já voltar e pedir a Uber. Vai, desliga, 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 desliga! Polícia, mão na cabeça! Vai, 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 polícia, mão na cabeça, mano! Ah, só fica piada! Não consigo sair? Você até pode sair, mas você vai tomar banho. Você toma banho. Caralho, mas não de primeira vez, né? Tipo... não, você toma banho tipo, de 5 minutos de poder jogar. Ah, sim, sim, sim. É tipo estado probatório, né? Alcadramento. E conforme você vai quitando mais as vezes da partida, mais o tempo aumenta. Isso não vai ser algo que eu vou ficar fazendo. Se for ranqueado, é claro. Se for casual, você não tá tão bom. Vamos ligar aqui pra gente ir logo. I want you to breathe all this in, breathe all this in. I'm daydreaming on days off, smoking up to days off. Keep it icy like playoffs, cause stealthily that black ops. Fake locked out that padlocks, I'm smoking loud, you on cap lock. I'm on my CeeLo, I smoke green, let me slow down, feel it so lean. I'm flowing solo, so high as Han Solo. Landed down in T.O., whoa, I must be in a dream. I'm so sick, measles, lyrics so thick, diesel. I'm on fire, so evil, I'm about to blow, you should intervene. Então agora eu vou aqui na açougue, vou comprar as carnes para churrasco. Meu amigo Enzo foi até os salgados para pegar 20 reais de salgados aí misto pra gente. E eu vou pôr a máscara aqui para pegar. Eu comprei as carnes. Rapaz, isso aqui foi meio carinho, hein? Deixa eu tirar essa máscara aqui. Comprei as carnes já. Deixa eu ver, as carnes. Comprei esse espetinho aqui, peguei dois desse aqui, ó. Vem seis, né? Tá mais pra gente. A gente vai estar no total de 5 ou 6 pessoas mesmo, vai dar pra dar conta. É. Comprei uma carne aqui e um quilo de linguiça. Beleza, agora vamos organizar as coisas. Bora lá.
Tá dando certo, Diego? Ô, Enzo, você coloca aqui a minha caixa onde eu vou levar, onde tá armazenado os meus instrumentos. Igarapé da missão. Igarapé da missão. Igarapé. Vai sim. Igarapé da missão. Aqui, agora eu vou pegar o Xbox ali. Igarapé da missão. Igarapé da missão. Igá. Mano, eu vou tirar esses videogames daqui. Aqui, ó, cidade Tiradentes de São Paulo. É, qual o número? É, coloca aí 624. Vai dar uns 6, 7 conto, menos. Aqui, ó, deu 6 reais. 6,73. Beleza, peraí. Pode confirmar? Aí não, deixa eu só guardar as coisas, deixar no jeito, porque quando ele estiver vindo, a gente já tá lá fora com os negócios perto. Tá não, ligado? Mas até ele chegar aqui, nossa, vem. Então, beleza, então. Então, pode mandar ele vir aí. Já confirmei. E se ele chegar lá e não estiver lá? Tudo vai, certo. Vai, vai, vai. O bagulho aqui. Aqui, ó, tudo certo. Pode chamar. Pode chamar. Tem 13 motoristas por perto. Vamos ver. Quero ver quem é o ocupado que vai aceitar uma corrida de 6 contos. Ah, aqui, ó, aceitou, cara. Aceitou. Sempre aparece um. Aqui, ó, aceitou. Hyundai, H20. Gente, vamos, tô pensando vamos. Pensando o seguinte. Vamos, calma, reais. Cara, tem que comprar umas coisas aqui. Vai em 3 pessoas. Isso aqui vai dar pra guardar na onde? Essa caixa? No banco de trás. Alguém vai ter que ir no colo. Você que vai pagar Uber, pão no cu. Alguém vai ter que ir segurar. Não, não, mas não dá pra colocar isso no porta-mala? Não, o tamanho dessa caixa. Dá. Tem que ver, depende do HB20 do cara também. Ah, não. Cancelou, o cara cancelou. O cara cancelou. Caralho, mano. Vai pedindo aí, enquanto você ajeita aqui. Pedindo. Vou pegar os cabos. Cara, safado. Pô, 6 reais, pô. Não, vale a pena. Mas você deve estar pensando, mano, esse cara tá aleijado, velho. Coloca assim, dá pra mandar mensagem pra ele. Não, que a gente tá com carga, né? Alguma coisa assim pra levar, né? Aí eles vão vir. Aqui, ó, achou outro. Vamos ver se ele vai vir. 6 conto, mano. Esse cara vai ganhar festa. Tô pedindo. Eu não aceitava a corrida, não, pessoal. Se eu fosse um Uber 99, eu não aceitava, não. 6 conto, não compra. Vai pedindo, vai pedindo. Colocou no dinheiro, isso? Aham. 6 conto. Aí, ó, o cara desistiu também, viado. E aí, mano, esses caras não querem ganhar 6 conto, não? É dinheiro. Ok, 6 conto. Cadê? Me mostra aí, me mostra aí. Ninguém vai aceitar, mano. Vai pedindo, vai pedindo. Aqui, ó. Aqui, ó. Outro aceitou. Eu acho que isso aqui a gente vai ter que levar na mão. Otávio, você vai ser o cara que vai levar essa peça aqui, tá? É lógico, eu sou o cameraman, rapaz. Acho que não vai dar pra embicar dentro daquela caixa ali. Eu vou até tentar fechar ela. Chega aqui. Outro aceitou, mas eu acho que ele vai recusar também, meu amor. Vai pedindo, vai pedindo. Até alguém quiser ser esse conto. Mano, isso aqui vai ficar pesado. Tem que levar esses dois, né? Então, eu já coloquei tudo aqui, cabo, controle, pilha, caramba, pilha. Sua guitarra, cadê? Tá tudo aí. Ah, lá, esse aqui não desistiu ainda não, hein? Porra. Pilhas, essas ver. Pilhas aqui. Esse aqui não desistiu ainda não. Esse aqui, rapaziada. Uhum. Deixa eu jogar. Calma aí, deixa eu colocar aqui em cima. Pilha. Oi. Opa. Deixa eu pôr isso no quarto, deixa eu guardar vai, aqui. Vem. Oi. Vai, logo. Eu tô agilizando já, doido. Vai, logo. Você acha que eu tô parado? Eu tô esperando você, porque você não tá pedindo. Já pedi, cara. E aí, tá vindo? Tá vindo, tá vindo. Tá vindo mesmo? Tá vindo. Caraca, a polícia mão na cabeça. Oxi. Vai ter um negócio na mão, velho. Caralho, o controle, porra. Tu não foi que tinha colocado? Controle pro vocal, pô. Eu achei que eu tinha controle. Vai, tem um fio, cabo, alguma coisa pro controle. Não, não. Caixinha, como é que você tá muito apressado? Tá chegando? Aqui, ó. Trava. Deixa eu jogar isso aí, né? Tá, abre de novo. Polícia, mão na cabeça. Polícia, mão na cabeça. Vamos embora. Vamos logo. Ó, Enzo, você vai levar isso aqui. Tá. Pelo menos isso, né? Deixa eu pôr no quarto essas peças aqui. Eita. Vai logo aí, cara. Tá aqui na 18 já. Vai lá falar pra ele segurar a gente. Cabo auxiliar, viu? Vai logo aí. Mano, tem os cabos. Cadê aquele cabinho lá que você pegou da minha mãe? Ah, aquele cabo que você calma, pegou. Calma, tem umas coisas que tem que criar. Isso. Ai, põe aí, põe aí. E por onde? Aqui, ó. Vem da caixa, vem da caixa, vem da caixa. Bora, polícia, mão na cabeça. Vai. Achei. Você vai agora, vai o quê? Pegou aquele cabinho. Ah, pegou. É, isso vai ser necessário. Vai cair, caralho. Abre de novo. Mas polícia, eita. Vai mais alguma coisa, faltou você, entra aí. Então vai. Oh, onde é sacola? O cara tá aqui perto. Tá, pô, a sacola das comidas. Cadê as carnes aqui? Você vai levar a chave? Deixa. Onde é a chave, Kaique? Você vai levar? E a chave? A gente vai levar bastante coisa. Põe do lado direito da porta. Cadê a Manuela, Pietro? Lá
cara tá vendo no... Chama ela rapidinho. Toma, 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 toma. Não dá pra me levar, tô gravando. Eu vou levar essa caixa na pesada. Ela tá vendo no Chevrolet Onix. Você vai levar isso aqui no porta, essa caixa? Você tá ligado que você vai atrás, né? E você vai levar essa caixa. Não, demorou. Dando pra levar tudo, vambora. Deixa eu sair aqui. Vou pausar aqui. Ó, tá tudo certo? Tá, fecha. E aí, galera, tudo certo, agora vambora. Vambora aí, ó. Ainda não terminou essa feira ainda, né? Caraca, aí que esses smoke quer fazer vlog, meu filho. Aí, pronto, daí, já tá gravando. Tá gravando? Aí, galera, nós chegou aí, ó. Bora, tá Léo aí, ó. Chama no Rodrigo. I'm daydreaming on days off, smoking up to days off. Keep it icy like playoffs, kill stealthily that black off. Fake locked out that padlocks, I'm smoking loud, you on cap lock. I'm on my C-Lo, I smoke green, let me slow down, feel it so lean. I'm flowing solo, so high as Han Solo. Landing down in T.O., whoa, I must be in a dream. I'm so sick, measles, lyrics so thick, diesel. I'm on fire, so evil, I'm about to blow, you should intervene. Wanna wash the paint off, I shower in a Hennessy. I pray to God every night and it's all for my enemies. I'm on that green green and I ain't talking about no salary. And this a dream team, it's the team of the century. In the set, man on the MP3 blowing up tracks like an RPG. In this game like an RPG, so high, can't ADD. 1, 2, I'm so free, back at it. I think I got AD and AD, that ADHD. Cushion them gas mask off, face on is that gas pass. We count stacks like we high class. If them suckers watch like the counts back, cause you wet like a pipe crack. Lay that back with the pipe last. Lay back in the weed is just fucking with the contrast. Oh yeah, we blow O's, come on, we smoke O's. We all started off with Uno like Tony. I'm a Lolo, whoa. Pronto. Aí. E aí, o videogame, vai deixar eu ver. Vou pegar um tapetinho. Ah, você ficou pra passar vergonha. Vai. Vamos. Ô, louco! Ah, você vai chamar a atenção. E a pessoa que uma passão pessoalzinha fica tipo ali, olhando. Ah, eu também não. Eu acho possível. Não, mas... Não, vamos deixar essa mesa aqui, Léo, assim, ó. Peraí. De lá daqui tem esse espaço todo. Quero ver quem vai cantar. Putz, é lindo, mano. Foi? Cantar, eu vou cantar, então nem aí. Eu não tô nem aí. Cara, vem quem vai abrir a voz aqui. Eu vou, velho. Eu não tô nem aí. Eu não tô nem aí, cara. Quero ver quem vai abrir a voz aqui, mano, no meio de todo mundo. Eu vou. Você tava querendo colocar ali? Essa mesa aqui assim. Cara, essa mesa é bem mesmo. Uma pergunta. Pode. O quê? Essa barulheira toda que não vai fazer, pode, né? Não, não, mas a responsabilidade tá com ele. A responsabilidade é sua, tá ligado? Não, não, mano, vem aqui, não se preocupa com nada disso. Só vamos, só vamos. Fala pra ele, Léo, fala. Até 10 pode. Tá no regulamento, né? Mas assim, Léo, você falou? Sim. Você tá fazendo direto? Não, não, cara. Não, cara. Eu bloqueei, cara. Tô com medo. Mano, tô na minha garagem. Essa metade aqui é minha garagem. Então... Você falou que tinha uma parte da minha por dia. É, não, mas vem pra lá. Hã? Minha mãe.
Embaixo de você? Aí. Ali, ó. Cara, tem duas casas aqui, bicho. O cara é foda. Uma é sua e outra é sua mãe. Da avó e da mãe. Agora, vamos montar os instrumentos. Falou. Uma gambiarrazinha aqui, cara. Ô Léo, a gente pode deixar o Xbox em cima dessa caixa aqui, pô. Pode ser. Deixa a caixa aqui, ó. Do lado mesmo. Depois que eu tirar tudo pra fora. É, não, coloca aqui pra mim. Não, porque se passar algum. Ah, tá. Passar a caixa dessa outra parte, ele vem cá mais tarde. Então, se a volta já não consegue tirar. Ah, tá. Eu vou ficar já até perto da tomada, né? Isso. Valeu. Zoeira, você é louco fazer a minha parte de montar aqui. Zoeira. Acho que eu tô ruim desse jeito. Sim, não, pô. Uma tentada nessa parada aqui. A mesa tem que ser um caminho. Vamos por aqui? Que se eu vou cuidar. Coloca no chão. Pronto. Será que você tem que ir? Abre aí, parceiro. Parceiro, ó. Puxa um pouquinho, vê se deslocou. Vê se não tá com tô gravando, vai. Agora é a minha parte de montar o tudo. Deixa eu abrir. Monta aí. Deixa eu abrir, tá de boa. Ô, louco. Ó. Peraí, só pra mim, por isso. Ué, peraí. Ó, as pilhas já estão carregadas. E é isso. Ô, mãe, Léo, você fez o corre da pilha lá? Se caso, porque essa aqui, ela tem essa pilha de descarregar rápido, velho. Demorou então. Demorou dois. Opa, vou sair de você. Vai seguir. Deixa essa tomada, deixa essa pilha. Deixa alguma coisa agora. Deixa alguma coisa agora. Agora pelo que eu tava falando. Aí, você tem carregador de pilha, né? Caso seu carregador, eu vou testar em tomada por tomada. Ah, não vai dar agora. Ó, se acender, tá pegando. Ó, se acender a luz aqui, tá pegando. Se eu der um ok para outras duas, eu pego com o outro. Não, eu só ia precisar de duas mesmo. Fala aí, velho. Olha o pedalzinho. Que tranquilo. Vamos começar jogando qual? Eu quero cantar DC. Deixa eu ir. Tá, então sim. Você vai cantar mesmo ou vai tocar? Eu vou cantar essa porra. Mas eu quero começar, tá ligado? Duvido. Eu não vou ser o primeiro. Poxa, eu canto, mano. Eu não vou olhar pro lado. Não, cadê o? Se devolve. Aproveita e pega. Aí, como é que tá? Tá. Pega aí. Oi. Pode? Você é doido, né? Mal começou você já vai fazer isso. Desce, por favor. Não, não, não.
Joga as pilhas e some daqui. Ah, porra! Chama a polícia! Chama a polícia! Agredidozinho? Mostra a cena. Caralho, velho. Deu pro Léo. Eu acho que eu guardei de novo, peraí. As pilhas tá ali, ó. Tô, Léo. Se caso eu vou precisar. Tô, até sair. Espera só um momento. Só um momentinho de nada. Um momentinho de nada. Uma coisa? Testa nas três ainda, viu? Testa nas três. Se acender a luzinha, tá pegando. Não quero essa coisa dela, porque não saiu hoje. Acendeu? Sai. Calma. Acendeu. Testa a outra tomada. Acendeu. Não sou mais uma dessas tomadas. Ah, porque vai que uma não vai. Sush. Tá, e põe esse negócio aí dentro, caso for necessário. Não, deixa aqui assim. Cadê essa blusa de rosto? Não vou símbolo. Por favor. Agora vamos lá, agora é hora de montar o setup. Setup. Montar o setup gamer aqui. Gamer. Cabo HDMI. Oh, isso aqui é um cabo HDMI. Pô, seria muito foda se não tivesse aquela arma lá, tá ligado? Do COD. Arma do COD? Arma do COD, sim, pra jogar no. Oxi, pra caralho. Fonte. Faz o pato agora. É, faz o ganso com o bronquite agora aqui. Você quer passar vergonha? Pera aí. Se eu tirar, também não. Putz! Calma, que eu cadê o adaptador? Cara. Beleza, vai lá, corre lá. Aí, eu vou montar aqui. Faz o ganso com o bronquite. Que porcaria de ganso com o bronquite. Aí, ó, Michael, quem vai subir? Ah, velho, vai furar o rolê, beleza? Baixa ele. Mal bunda mole. Caraca. E não adianta falar que não foi avisado. Mal bunda mole. Eu tinha entendido que vocês tinham cancelado, pô. Não. Não foi pra vale. Só foi só pra uma pessoa. A gente cancelou o negão, né? Tá, é. O rolê tá de pé. A gente cancelou o negão. Eu tinha entendido que vocês tinham cancelado. Aí eu falei, tá bom, tá aí. Não, a gente cancelou o negão, pra variar. Aí é foda. O negão foi cancelado. Tudo bem, você vai cancelar, só. Hum? Amanhã a gente tinha mil negão aqui, velho. Só vai ver só as montagens, já era. Do nada, tipo, eu queria ficar um monte de nego aqui, do nada. Os pratos, dá os tipo, pratos. O trato era um, né, de... Ó, oh, isso. Cada um chegava com um valorzinho e tal, ele falou pro pessoal não trazer porra nenhuma, só trazer bicho. Aí eu cancelei ele. Cadê aqueles palitinhos lá que bate ali? Vim empurrar uma galera. Pega aí. O amarelo é esse. Aí, cadê aqueles palitinhos? Peço avisar com o momento de antecedência, ele fica do lado aqui. Aí é alguma coisa. Deixa eu ver. As baquetas. Pega aí. Puxa, pode puxar. Puxa um só. Parou. Aí, fiote. O Luan falou o quê? Tipo, vou só comer? Ele foi comigo no mercado. Tá, mas ele falou alguma coisa? Ah, vou lá em casa, depois ele... Ele falou que a gente tinha uns paradas pra fazer no terreno. Sim. Beleza. Depois você manda uma mensagem pra ele falando que nós já tá aqui já, com as coisas. Tá. Oh, man. Tô imaginando se eu fosse chegar mais tarde e ia ver vocês aqui passando vergonha, nossa. Mano, eu falei cantar aqui, mano. Eu vou cantar então. Esse Léo é doido, velho. Esse Léo é doido, mano. Eu falo que eu não vou ficar no vocal nem a palma. Eu vou. Você, meu negócio vai ser isso aqui, ó. Vou botar aqui pra ver isso. Que mal, né? Que mal, velho. Calma, vai ter um vídeo aqui pra mostrar. Do microfone vai ser tão grande, velho. Vai ter tão muito essa merda. Nem sei montar isso aí. Segura aqui lá, conta do... Olha o microfone aí. Desse cara. Zica. Oxe, Zica. Olha o microfone desse cara. Que tal? Tá faltando o mais importante. Vou pegar da câmera. Também, mais importante que isso. O quê? Internet no videogame. O quê? Não sei, mas eu acho que é bom colocar. Ah, vai pro nosso. Não, como diz, cara. Valeu. É porque precisa de ter vários perfis, não é? É, que tem perfil que é meio fresquinho, fresco pra entrar, tá ligado? Tá, então eu passo. Deixa eu ver se você viu, né? Calma aí. Tá, eu passo.
Demorou, mas eu era só fã dessa pessoa, nem precisa mesmo, tô zoando. Ah, vai lá as, mesmo? As conquistas liberadas assim. Bom, isso aqui vai aqui. Mas a internet fala e preço conquista. Você ainda tá com aquela putaria de você ganha, sou canhoto, eu tô com o braço aqui. Você não tem essas doenças, não, né? Você esqueceu isso, né? Você toca assim. Assim? Que nem todo mundo toca assim. Tanto faz, mano. Ah, então tá errado, não faz muito tempo. Não, lembra quando você tinha na sua casa, você tocava com o bagulho assim. Aí toda vez que era minha vez, eu tinha que fazer aquela putaria toda de mudar. Pra mim, tanto faz. Então, lembra, você me separou com a frescura, beleza. Montamos. Só que eu sou ruim dos dois lados. É mesmo, hein? Aí que você fala. Tá ligado? Sou ruim dos dois lados. Eu tocando a guitarra, sou uma bosta. Pilha aqui. Tá carregado? Sim. Deixei a noite toda, mano. Espero que ela não me decepcione. Será? Tá, já tem a cadeira aí, né? Pra sentar aqui. Você já testaram a TV? Quando tá funcionando? A TV tá funcionando, né? Ele vai dar uma TV queimada. Tô perguntando se vocês conseguiram ligar. Aqui. Porque eu não tava conseguindo ligar. Não, eu lá arrumou lá de volta. Ele foi pegar um adaptador, né? Ah. Ó, academia, tomada da TV. Calma. Solta, pronto. Por que, Maicão? Felipe. Mas por quê? Fala, Felipe. Fala. Não, por quê, engraçado? Não, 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 eu quero saber. Eu quero. Foi engraçado. Eu quero saber. Por que, Maicão? A história é muito longa. Explica. Foi num dia. A história é muito longa e muito antiga. Ixi, bota antiga nisso, hein? Por que, Maicão? Explica pra mim, vai. Ele tá muito curioso. Eu tô muito curioso. Maicão. Fala, meu peraí. Deixa eu, vamos resolver as paradas. Apenas entenda que ele é o Maicão. Só isso, só fica nessa dúvida. Não, ainda que eu sou o Maicon. Por que você é Maicon? Fala. Já assistiu Todo Mundo Odeia o Chris? Já. Yeah. Tem um episódio da bicicleta, já viu? Já. Yeah. Qual é o nome do parceiro do Chris, que ele conhece? É, Maicon. E pelo que, na minha teoria, eu fui chamado assim porque eu fui pra escola de bicicleta, tá ligado? Não, o apelido era Chris, porque você é igual. Era Chris até o momento, e depois que eu fiz isso, aí Maicon. O apelido era Chris, porque você é igualzinho, mano. Aí fui pra Maicon. E depois beleza. Você fez essa barba aí, você ficou parecendo, sei lá, um roqueiro doente. Oxi. Ah, todos somos, né? Aí depois, mas antes ele foi, o apelido era Chris, era igualzinho, mano. Igualzinho. Vou ligar o Xbox. Ligou. TV. TV ligou ainda não. Agora não sei se. Xbox. Tem botão aí, Pedro? Ela tá vermelha. É do lado. Tá vermelha, é do lado. É, eu achei que era tão possível passar no dedo ali no seco. Aí, então, ligou. Pô, o Léo falou que vai cantar primeiro. Ó, eu canto. Ó, eu não vou cantar. Eu vou. Eu desisto da minha vida se eu for cantar. Eu desisto da vida. Se eu tiver que cantar, eu desisto da minha vida. Você não canta nem marcando, imagina aqui. É mesmo, né? Tu fica falando, não cantou. Olha, o seu aqui. Eu não canto, deixa eu ver embaixo, né? Eu sou doente. Eu quero! Mano, tá saindo toda hora esse negócio eu aqui, quero. Velho. Eu quero! Hein, você tá conhecendo as bebidas agora, assim, não se afobe não, não quero eu? Carregar doido não. Eu? É, você. Caí! Tá, eu falei a mesma coisa. Você é energético, porra. Kaique! Kaique! Não, Kaique! Você não lembra do Matheus, mano? Ah, Matheus, você não lembra do Matheus, mano? Nossa, mas na casa do Matheus era doente, mano. Ele, mano, ele doidão, ele levou, pra escola, velho. Pô, nós ficava grogão, velho. Era engraçado. Pronto, o baixo tá pronto. Agora é só guitarra, tio. Ó, o Enzo vai pra bateria. Vamos primeiro na mão mesmo. Sem vocal, primeiro sem vocal, eu acho. Bora. Ó, o videogame já tá ligado, põe no. O quê? Não tá? No HDMI. Não tá na HDMI? Pera, se tiver quente, eu vou ficar puto. Aí, ó. Não reconheceu a HDMI. Reconheceu porque tá. Oh, faltou o áudio, né, seus cachorros? Ô, Léo, você deixa a TV no zero. Tá. Pode aumentar, né, velho? Pode aumentar, porque vai ficar mal. Eu acho que eu vou deixar. Até as 10 você não tem problema. É. Você consegue? É, tranquilo, tem que comentar. Ah, pô. É, peraí. Ah, depois cara, disso eu não tomo nada. Aí foi, então. Deixa eu brincar. Ah, por isso que eu falei pra começar o cedo também. Ah, tá meio escuro, né? Tá. Tô com minha chama conseguindo. É, eu não vi a nota. Eu não choro, Dino. Xiaomi, né? E quando eles precisaram com o dinheiro de novo, tem que me ligar. Você é Xiaomi? Pra ele voltar, você... Não. É Xiaomi ou Dodinho? Uhum. Você é qual que é? O nome? Não, qual o melhor Xiaomi da atualidade?
Deixa, pode deixar volume no zero, viu, Keke? Pode deixar zero aí, tipo. Você tá mexendo já? Tá. Ah. Não, você tá mexendo o grilo. É, eu mexi esse grilo. Tá, tá, caixa ligada, viu? Aí só conectar os perfis. Você fez aí. Matou até no próprio filho, ó. Eu não gosto de fazer isso, dá até dó, velho. Porque acho que tá balançando. Já conectou? Toquei aqui a caixinha, viu? Uhum. Show de bola. Ah, bem feliz. Nossa. Por isso tem que deixar um jogo aqui dentro pra abrir, né? Você trollou também, né, Maicão? Ô, culpa sua, ó. Quiser desligar alguém? Calma. Aí, opa, aí, opa. Abriu. Calma, calma. Segura a tampa. Jogo. Não, não vai fechar, não. Mexe aí, pelo amor de Deus. Eu tô segurando aqui, não, não. Nossa, peraí que deu uma cuspida bonita aqui no CD. Peraí. Eu já pego as suas cordas. Vai não, abrir de novo, peraí. Tá com o dedão? Tá com esse cabelo, sabe? Agora não, enquanto eu vou ficar seco. Pronto. Foi. Sussa. Cadê meu? Tem que configurar alguma coisa no menu aí, mano, do áudio. Kaique, troca o... Áudio, vai lá. É áudio. Ó, tá nosso nome. Peraí, clear, voice. Alguma coisa aí, mano. Não sei qual que é. Vai ver? Tem nada a ver. Modos de... Não, modos de áudio não. Aí. Vê o alto-falante lá embaixo. É, alto-falante, isso. Vê o alto-falante lá embaixo. Aí mesmo, deveria. Desliga. Pera. Saída, nesse... saída digital de áudio ali, ó. É, pessoal. Mexe nesse negócio pra ver. Desliga esse negócio. A caixa tá ligada? Oi, tá, cara. Não, pode. Sabe pra churrasco, sabe? Adianta pra nós aqui. Desce mais, cadê? Opa. Vê mais as opções aí, pô. No meu lá eu só conecto e vai, mano. Reinicia o áudio, vê se faz alguma coisa. Reinicia o áudio lá. Troca ali o cabo aqui, porque isso aconteceu um monte de vezes lá no computador. Troca o cabo da TV da caixinha. Ah, vou trocar as pontas? É. Isso aí é meio idiota, mas isso dá certo. Mesmo. Às vezes acontece. É, já aconteceu comigo lá em casa. Se não funcionar, não sei. Bom, se esse método não der certo, tem um outro aí, cara. Vou conectei. Nada. Ficha gelo, hein? Nossa. Cai. Tenta conciliar. Tá muito asfixiado, né? Vai. Aê, cara. Aê. Porra, chegou minha mão. Baixa o som do TV agora. Mas tá meio baixo. Não tô nem saindo. Aumenta aí. Você tem que aumentar. Ó, você tem que aumentar pela TV. Não, bota, bota, bota. Mano. Você quer coisa muito mais. Mano, vocês vão. Aí deu certo. Segui mesmo. Eu, eu não vi aqui pra tu. Olha, agora eu tô solto, viado. Eu não vi aqui pra tu. Vai, calma, vai dar um. Aê, agora vai começar a partida, hein? Não, tá errado, tá errado. Meu tá no meio. Meu tá errado. Meu tá no meio. Não, deixa, se caiu ali. Qual que é? Qual que eu sou aqui? Meu tá errado. Bate na bateria. Você é aqui, ó. Ixi, Jean. Já foi, vambora, vambora. Deixa eu ver onde eu sou lá. Eu comecei a ser jogar só aqui. Você é no meio, Léo. Peraí. Por que que o meu tá no canto? Ô, peraí, que meu verde não tá indo. Oi? O meu tá no canto, viado. Eu acho que tem alguma coisa errada. Não, talvez não foi. O meu tá no canto. Tem alguma coisa errada. O meu é no meio. Olha isso. Ô, oh, peraí. Marcão, eu você tá invertido. É, então, eu tô apertando o verde e não tá. Acho que tá indo outro. Tá invertido. Claro, tá invertido. O seu que tá na expert. Ué, estranho. Peraí. Ô, mano, essa porra, ó. Era pro meu ganhar ali no meio, ó. Ó. O seu tá invertido. Eu tô na guitarra. Não, peraí. Eu tô na guitarra? Tá. Você tá na guitarra. Fecha aí. Você tá na guitarra. Porque eu tô olhando pro meu, eu tô selecionando o meu. Você tá na guitarra. Tô na e guitarra. Tá invertido ainda na ordem das notas. Tá bom, peraí, vamos arrumar. Volta. Aí, aí, ó. Ó, eu tô no baixo. É isso mesmo. Vai pra guitarra. Tô na guitarra. Pessoalmente, deixa eu mudar aqui. Pé. Pronto. Nunca foi aquela que eu vou pé na guitarra. Bora, tá só aí agora, dá start. Pô. Ah!
quem é o vocal? Bora. Não tem ninguém por enquanto, vai ter. Vem pra cá, pai. Vem. Eu acho que o seu ator está invertido. O meu verde tá certo, tá certo? Ó. Aí, agora tá tudo certo. Vai lá, ó. Eu sou no meio. Não vai sair. Ele que cagou, não, mas o meu não vai. O pedal. Fazer o que, senhor? O pedal tá indo. Vai, agora vai, hein? Tá fogo, olha a moto do Léo. Qual que é o meu? Isso aqui, velho. Deixava o bagulho aqui, pô. Aí, foi. Bora. Chama a polícia. Até as 10 pode. E aí, Michael? Tá certo. Essa guitarra tá com zica-vírus. Zica-vírus. Foi. Eu não posso mexer, eu acho. Vou tentar ficar muito parado. Então você não joga, então, só pra ficar parado. Eu não sei por que você tá certo. É, mano. A pilha tá carregada, mano. A pilha cabe só pra mim. É a guitarra, cara. É mal, cara. É isso aí. Dá uns tapas nela assim pra ver se ela funciona. Foi, pô. Vê se vai continuar. Oh, I'll take care of my sanity.
que acordar, mano. Dessa vez, vai passar vergonha. Caralho, eu sou muito bom. Olha que você começou a dizer que de deixar. É minha mãe. É minha mãe. Tipo. Cara, Michael, demorou, Michael. Michael, Michael.
the snow. Just a free train coming away. Chega, chega, chega.